Fala aí, pessoal. Aqui, como vocês estão vendo, eu tô filmando aqui a Praia de Ipanema, né? Aqui do alto do hotel. Logo ali atrás dá pra ver o Cristo nessa parte aqui. Não dá pra ver muito da câmera porque ela capta pequeno, mas se você estiver aqui em cima nessa parte do hotel dá pra ver melhor. Assim, um pouco ele pequeno, mas dá pra ver. Lá embaixo a praia, como ainda tá cedo, por isso que não tá tão lotada. Pessoal jogando bola, andando de bicicleta, caminhando.